dia de aumentar a pilha? Sim, baby. Hoje é dia de aumentar a pilha. Hoje nós vamos conhecer todas as novas aquisições da biblioteca da Titia Malévola referentes ao mês de fevereiro. Antes da gente começar esse vídeo, já vai dando seu joinha aqui pra poder divulgar o canal. E se você não é inscrito, já se inscreve clicando aqui nesse botãozinho vermelho escrito inscreva-se para que você possa receber mais vídeos aqui do Perdida. E agora, bora lá pra minha caixinha de correios. E pra começar, vamos com Diário em Tópicos. Esse livro aqui, eu já falei pra vocês, tem vídeo aqui em cima nos cards ou então aqui no box de descrição, mostrando que isso aqui é a bíblia pra você que quer começar a fazer um planner, um bullet journal. Vai lá, clica aqui pra você poder conferir tudo a respeito desse livro. É maravilhoso, gente. Assim como Diário em Tópicos, a editora Sextante também me mandou Caligrafia para Relaxar, que também tem vídeo aqui no canal, porque nós estamos aprendendo caligrafia artística para deixar o nosso planner mais bonitinho. Então, se você ainda não conferiu o passo 1 e 2 da caligrafia artística que a gente aprende nesse livro, também tem aqui nos cards e no box de descrição pra você o link, tá? Vai lá e confere. E em breve vai ter o passo 3 e 4 aqui neste canal. Esse livro aqui eu já queria ler há muito tempo, mas assim, ele é muito caro. Sabe lá Deus por quê? Porque ele é mais velho do que a minha avó, que é Pai Rico, Pai Pobre. Aí eu fui no sebo aqui perto de casa e ele tava 15 reais no sebo. Então eu fui lá, peguei uns livros pra trocar no sebo e troquei por Pai Rico, Pai Pobre. Em breve vou ler este livro, que eu já deveria ter lido há muito tempo, né? Porque tipo, é um clássico. Há um tempo atrás eu peguei um livro maravilhoso emprestado com uma amiga minha, Andréa Escobar. E eu li o livro, fiz o vídeo aqui no canal pra vocês, eu vou deixar o card aqui em cima no box de descrição também. E agora ela tava fazendo uma limpa lá na biblioteca dela e ela resolveu me entregar este livro sensacional, gente. Que é S, o Navio de Teseu, do Doug Durst e do J.J. Abrams. Se você não conhece estes livros, você precisa conhecer. Porque é um livro 3 em 1, tem 3 histórias contidas aqui dentro. É um livro de colecionador, verdadeira obra de arte, gente. Se você não conhece o livro, clica aí no link, vai conhecer que você não vai se arrepender. Eu garanto. Eu tenho o costume de emprestar meus livros pro pessoal do trabalho, sabe? O pessoal do trabalho já até sabe que eu sou mais ou menos uma biblioteca. Só falta fazer aquele cartãozinho de fidelidade. E aí a Dani, que trabalha comigo, pediu emprestado esse livro aqui, Desejos da Meia-Noite, da Lisa Kepler. E ela adorou o livro, ficou apaixonada pela série. Só que eu não tenho o resto da série, né? Eu só tinha este livro aqui. E aí o que ela fez? Ela resolveu comprar todos os livros da série. E depois que ela leu, ela me deu. Então eu agora tenho Manhãs de Núpcias. Temos Tentação ao Pôr do Sol. Temos também Sedução ao Amanhecer. E parece que tem um outro livro que ela falou que já ia me entregar, vai ficar pro caixinha do Bookhaul de março, porque faltava 20 páginas pra ela terminar. E aí, basicamente, gente, eu fiquei com a coleção inteira, completa. Agora eu tenho que ler. Muito obrigada, viu, Dani? Tô esperando o próximo livro mês que vem, viu, Dani? Eu tinha uns livros pra trocar e eu fui no sebo e troquei 2 livros. O primeiro foi esse aqui, Fúria Domada, porque eu fiquei apaixonada por essa série da Megan Maxwell. Eu já fiz resenha do primeiro livro, que é Desejo Concedido, tá aqui nos cards e aqui embaixo no box de descrição pra vocês. E eu fiquei apaixonada por essa série, eu queria ter comprado ela há mó tempão, mas demorou pra sair aqui. Eu tentei comprar na Amazon dos Estados Unidos e não conseguia por causa da minha conta que é aqui do Brasil. Foi mó confusão. E agora saiu, finalmente vou continuar lendo A Pele das Guerreiras. E pra finalizar esse vídeo, o segundo livro que eu peguei lá no sebo através de troca foi esse aqui, Essencialismo, a disciplinada busca por menos. Ele ficou na lista de mais vendidos do New York Times durante um tempão e é basicamente um livro pra você aprender a ter foco, aprender a apreciar as coisas que são realmente essenciais na sua vida, né? É um livro fininho, ainda tá até embalado, gente, e em breve vai ter resenha dele, porque eu tô nessa vibe de ler mais livros não ficção, né? Então esse daqui vai pra minha pilha de próximas leituras. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram de algum livro aqui e quiserem saber mais sobre ele,
e não tiver nenhum link aqui do box de descrição, é só vocês deixarem nos comentários que eu tento passar ele na frente pra poder fazer um vídeo sobre o livro pra vocês, tá bom? A gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau. Ela tem a missão de fazer perguntas a respeito do primeiro livro de Harry Potter, porque eu estou lendo todos os livros.